começou a soltar fumaça agora. Ele morreu? Tu tá rindo, o cara morreu na tua frente agora! Gente, imagina como tá a família.
Não pode. Pera. Pode ser que não seja o meu Emir, não pode? Pode ser que seja outro Emir, de outro Emir, não pode? Porque, ó, vários sábios usando a mesma roupa que a dele, com a mesma carta tentária, só encontrar todos os dias uma maçã. É de altura, ele assim, chuta uma moita, sai 15 seguidos. Meu nome não importa. O que importa é que você é o pai das suas filhas, tá? O meu importa porque ele fala no livro. Oi, meu nome é Emily. É, aquele ali é o meu tio Emílio. Mas ele não é meu tio, ele é meu irmão. Mas você pode chamar ele de tio, que todo mundo chama. E esse aqui é o meu amigo Dole. Ele é alemão e eu juro que eu nunca peguei. Posso ver? Beleza. Mas me diz, o que faz um muçulmano em casa de católicos? Ah, encontrei essa caixinha do lado da corpo de Emir. Lá, é o caixinha do Emir. O Emir morto é o meu Emir. O que eu vou fazer agora sem o meu irmãozinho? Não se desespera, mulher, não se desespera. Por quê? Porque eu vou dar um motivo tão grande pra você. Quão grande? E a Maria passa de Mósulo depois. Ah, tá. Não pode, porque eu sou católica e você é muçulmano, não pode. Ah, não, na nossa religião não tem problema, não tem problema. Não? A não ser quando eu ficar puto, né? Eu pego os teus santos e dou. Tudo bem, quando eu ficar puto com você, eu escondo seus livros de oração, pode ser? Tá bom, negócio fechado, ó. Ok. Que bonitinho. Vamos oficializar o casamento, então, né? Ah, que isso, sim, sendo ali, tá me dando uma foto, me dando uma foto. Eu troco o relógio pelo papagaio. Ainda te dou tudo que
eu sei em francês? Abajur? Soutien? É só isso que eu sei. Bom, assim, não sei, é um babagaio tão talentoso. Oh, se vous plaît, mademoiselle. S'il vous plaît. Então tá, se você me vender a loja parisiense e me der o relógio, talvez eu te dou um babagaio. Oui, oui. Eu vou te deixar, não quer? Je t'aime. Não, que isso? Ah, eu entro daqui. Começaram a se acostumar com a presença da criança na casa e eles descobriram que ela era surda.
Não, mas eu era feliz. Podia pra você acabar de correr, brincando comigo, inclusive. Não adorava ela. Quem era triste mesmo era a tia Samara. Porque os inomináveis vinham pegando no pé dela e da filha, não deixavam ela em paz. Mas a menina era um doce, ela vinha contando pra mim a história com sua linguagem de nada, entendia porra nenhuma. Samara, não vai no escuro, tá? Calma, Samara. Pare, pare. É uma brincadeira de mim, cavalo. Boca. Ora, ora. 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 Isso, isso. Acertei uma. Na primeira já acertei. Agora a seguinte. É veia. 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 Vai, vai de novo, Cudilver. Horrorosa. Não? Esbando. Esbando. Acertei isso, a hora do esbando. Acertei. É a hora do esbando, é uma. Vai. Samara, eu duvido você pegar mais fruta picada que eu, não. Calma, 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 Zoraia, Zoraia. Tio Ramin, vem ajudar a Zoraia. Mãe, temos que levar a Zoraia para o hospital. Lá não, filho, os de casa morrem aqui. Ele já não vem, mãe. Mas vai morrer, filho, mas eu morrer aqui. Que isso? Que isso? Que foi essa barra, né? Eu vim trazer essa coroa de flores para o velório da sua filha. Samara, Samara. Mas ela acabou de morrer. Para morrer basta estar vivo. Isso está dançando, tá errado, dancinha! Não é assim que faz dancinha! Eles realmente dançaram no dia da morte de Soraya? Não, esse negócio de dança é tudo coisa de imaginação. Mas eles levaram flores, o que deixou a tia Samara bem triste, porque quando era um pau pra menina quando ela era viva, né? Desse lugar, mãe, eu vou embora. É, o Raquim foi embora. Mas não era isso que queria ser. O Raquim foi embora. Ah, a tia Samara foi embora, mas na verdade ela não foi embora. Ela foi morar, mas ela foi embora. Ela não foi embora. Tá me deixando louca? Não, é que na verdade ela foi morar na loja dos fundos da casa, onde ela trabalhava com o pai. Mas ninguém sabia disso, por isso que eu não. Eu já falei de novo, agora eu vou dizer, eu vou embora desse lugar, eu vou embora, não adianta. Mãe, tá pesada, tá. Tá tomando muito de é, pelo amor de Deus. Você não pode me chamar mãe sozinha, filho. Você é o único filho que tem que ar, que eu não quero ficar sem falar com ninguém. A senhora não vai ligar sozinha. Tem o meu pai, tem os dois diabos, tem a sua amiga Indie. Ah, Indie. Indie, Indie. Ah, eu não. Eu gosto do Indie, eu queria falar mal, que é longe de mim, falar mal dos outros. Mas a Indie é fedida. Ela tem, ela tem. Eu pensei que era coisa da minha cabeça. Mas não, ela é bem fedida. Mas fala dela. Tá bom, eu não falo mais, eu não falo mais. Filho, diz pra mamãe pra onde que você vai? Pro sul. E vai fazer o quê? Estudar. Tem várias pessoas estudando aqui também. Eu sei. Tá bom, se você tem que ir, a mamãe não vai te prender aqui. Tá bom. Eu vou falar com o seu pai pra ele te dar um dinheirinho, tá bom? De nada. Eu te amo. Eu te amo. Eu também te amo. Você vai escrever pra mamãe? Sempre. Mentira! Agora vamos lá ver as minhas cuecas que tá toda cagada. E aí, escreveu? Escreveu porra nenhuma. Já viu o filho escrever pra mãe depois de sair de casa? Nada. Isso, gente, é uma besteira. Nossa, que eu era apaixonada pelo filho. Nossa, isso está andando muito rápido. Dá um jeito de tirar essas ideias. Eu sou louca! Odeio a mãe, normal, todo mundo odeia. Né?
Olha, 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 olha! Eu não acredito que você quebrou meu santo de novo! E você escondeu meus livros de orações! E eu vou fazer pior se você quebrar um santo de novo! Ah, é? E o que pode ser pior do que os filhos encapetados que você me deu, hã? Ah, eu te dei, filho. Eu fiz filho sozinha. No brigue brigue novinha. Mais brigue brigue. Ela tava sozinha, você no filho não tava. E se você ficar enchendo o saco de do outro filho demoníaco? Vou cortar do livro, velho. Tá bem, tá bem. Eu te amo, Bob. Eu entendo você. Bem que você podia dançar pra mim, hein? Eu danço, se você prometer que você não vai falar o que você sempre fala, que eu falo que é idiota e você não fala. Dança, gatinha, dança. Ela foi uma ótima comerciante. Ela foi, não foi? Foi. Fez em 5 anos o que o pai dela não conseguiu fazer.
Mas mesmo assim, hey!